Os alunos empenharam-se nessa Feira da Cultura. Sim, empenham-se. Nós realizamos já outros tipos de feiras mais pequeninas na nossa escola, mas essas eles gostam especialmente porque é uma feira assim maior, onde eles podem vender os seus produtos e pronto, podem interagir com a comunidade e pronto, é mais interessante, né? Também para fechar o ano letivo em festa e para os miúdos terem conhecimentos de várias atividades que existem aqui na nas Furnas e também na nossa ilha, essencialmente. Para o ano, está em carteira a realizar-se a terceira Feira da Cultura? Sim, em princípio sim, só se houver alguma coisa por contrário, mas em princípio estamos na terceira edição. Relativamente ao ano passado, isso ainda agora está a começar, mas o balanço que vocês tiveram foi positivo da parte da comunidade? Sim, foi muito positivo, tanto que a gente já repetiu e este ano já tivemos mais entidades a participar do que o ano passado. Isso, três para as 6 minutos. Vamos.